Oi, meus amores! Tudo bem com vocês, gente? Como é que vocês estão por aí? Por aqui estou bem, graças a Deus. Começando mais um vlog aqui no canal, sextou, seis e alguma coisinha da noite. Cá estou eu, ó, pós-banho, acabei de tomar banho, lavar esse cabelinho. E, gente, ai, eu tô muito empolgada. Hoje vai ter o show do Alok. Gente do céu, vai ter, pois é, vai ter o show do Alok de graça aqui na ilha. E aí eu vou gravar para vocês um pouquinho, tá? Tô tentando achar um ângulo para deixar meu celular, gente, aqui, mas não tá dando certo. Mas na medida do possível, eu vou compartilhando com vocês. Vai lotar, tenho certeza que vai vir gente de Caraguá, de São Sebastião, pegar balsa, tudo para vir para esse show. E eu tô achando que vai ser top, galera. Top, top, eu acho, né? Então eu vou compartilhar com vocês de graça, né, gente? Pô, que pobre que não ama. Alô, que chique. Bem, espero que vocês gostem desse vlog. Já clica no gostei, se inscreve, comenta e bora, bora, bora. Vou finalizar esse cabelo aqui agora. Ó, e pra finalizar, eu trouxe esse da Dabelle, abacate nutritivo, que vocês já conhecem, que eu estou amando. E ele fica maravilhoso no meu cabelo, porém ele não segura muito. Então eu vou fazer o teste. Vou usar ele junto com a geleia modeladora, não, geleia seladora da Weed Care, tá? Então vamos ver se vai dar certo essa duplinha aqui, tá bom? Porque esse aqui, ele dá muito brilho, dá muita leveza. Até que dá uma definição, mas ele não consegue segurar muito, sabe? Então por isso que eu quero fazer essa misturinha aí pra gente ver. Vamos lá. Vou olhar aqui de novo. Olha ela, que gata, gente! Passei aqui a maquiagemzinha, como vocês viram, e aí agora vou escolher a roupa. Trouxe ali duas opções, então vou mostrar pra vocês ali e decidir qual eu vou usar. Não é nada de muito incrível, não. Mas acho que vou ficar bonitinha. Tô com essas duas ideias aqui, ó. Esse aqui eu já usei, já até mostrei pra vocês em algum vlog aqui no canal, que ele é um conjunto. Que ele tem um brilhinho e é um conjunto de top com a saia. Lindo, lindo, lindo. Mas eu tô achando que eu vou usar essa segunda opção, que é um shorts. Aí eu vou colocar um cinto pra dar um destaque com essa minha blusa nova da Shein. Lembram que
Eu comprei, não usei ela ainda, mas ela tem essas mangas assim, ó, maravilhosa. E aí ela tem uma cor que destaca, né? Então eu vou colocar primeiro esse aqui. Se eu não gostar, a gente vai para a segunda opção. Gente, estou me sentindo a rainha da cocada preta. Não, vou confessar, não tá um look, meu Deus, de um show do Alok, né? Convenhamos. Mas é o que temos, porque eu não vou com o branco, não, porque tá muito ano novo. Ou se eu fosse com a sainha de brilho. E com esse. Vou experimentar um minuto. Vesti o outro lá, mas não curti muito. Vai esse aqui mesmo. Tá, gente? A blusinha tá um pouquinho amassadinha. Tá um pouquinho amassadinha. Mas tá bom, né? Shorts e cinta, tudo da Shein. Chico bem. Nos pés eu vou de rasteirinha. Não, não aguento. Eu vou de salto. Vamos começar com a brincadeira, então. Nossa, a voz dele que da hora. Olha que da hora! Tá na tela, hoje tá ali, ó. Aquele lance, aqui, ó. Aqui, ó. Esse é o dele, ó. Bom dia, bom dia, gente, tudo bem? Dia seguinte, 8h30, 8h33 da manhã. E, gente, ontem tentei gravar pra vocês um pouquinho, né? Mas o ruim é que não dá pra eu colocar com som. Aí não tem graça, né? Porque senão dá direito autoral. Mas, gente, que show irado. Velho, muito, muito, muito bom. O que mais me impressionou foi o jogo de iluminação. Tuts, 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 e as iluminação assim, ó, muito, muito da hora, nossa, foi perfeito. E aí, tava lotado, gente, lotado num nível que vocês não têm noção, não. Começou cedo, 8h30, né, quando foi 11 horas, já tinha acabado tudo. É tipo dentro de um espaço, assim, que ele é aberto, mas você tem que entrar, sabe? E aí, na hora de ir embora, gente do céu, sabe quando libera as porteiras pros bois sair? Parecia aquilo, gente, que era um monte de gente grudada assim, esperando pra sair. É, foi muita gente mesmo, mas foi muito, muito bom o show. Nossa, muito legal mesmo. E aí, a hora que a gente saiu de lá, a gente passou na pizzaria, comprou uma pizza rapidinho, viemos embora, comemos e já fomos dormir, tá? Então, como eu disse, dia seguinte, o boy foi trabalhar, eu vou aproveitar e ir na academia, já coloquei aqui meu lookinho e hoje eu vou ir andando, tá? Que como aqui é próximo da academia, deve dar uns 15, 20 minutos andando. Vou aproveitar e fazer a minha caminhadinha e treinar, tá bom? Então é isso, bora continuar o vlog aí com vocês. Mas gente, o show foi da hora, hein? Não esperava tanto, não. Foi muito da hora mesmo. Muito legal. Fique. É isso. Bora passar um protetor solar nessa cara antes que eu esqueça. Partiu Academy. Ó, coloquei aqui minha roupinha fitness. Ai, gente, eu pensei em ir de óculos. Mas a minha autoestima fica tão baixa quando eu tô de óculos que vocês não têm noção. Tava até conversando com a minha mãe, com o boy esses dias, que eu tô pensando seriamente em fazer a cirurgia de olho. Já vi muitos relatos de gente que fizeram e amaram. A médica falou que eu posso fazer já porque o meu grau tá estabilizado. E, assim, eu me sinto mais confortável com o óculos, sabe, assim, em questão de conforto, mas em questão estética eu não gosto. Até uma seguidora tinha comentado, ai, Ná, mas não é o óculos, que ele é muito preto, muito grande, muito dramático. E não é, gente, eu uso óculos desde que eu me entendo por gente, né? E eu já usei todos os modelos de óculos possíveis, todos, todos, todos.
Então, não é o modelo do óculos que me incomoda, é o óculos, sabe? E aí, eu esteticamente eu gosto mais da lente, porém não dá pra você usar o dia inteiro, né? Tem que deixar o olho respirar. Então, me incomoda, de verdade. Eu tô pensando, assim, em guardar um dinheirinho pra eu conseguir fazer essa cirurgia no olho, quem sabe, né? Se alguém que me acompanha aí conhece alguém que já fez, tem algum relato pra me passar, me fala, por gentileza, mas todos os que eu vi até hoje não tem do que reclamar. O meu grau, ele é muito alto. Em um olho eu tenho 7,5, no outro 4 e pouco. A médica falou que pode ser que corra o risco de eu fazer a cirurgia e ficar com tipo meio grau, 1 grau, mas mesmo assim, gente, seria outra vida, né? Mas enfim, outro assunto, outro dia a gente fala de óculos. Mas não sei, acho que eu queria ir de óculos pra ir mais confortável, mas eu me olho no espelho e não gosto. É isso, gente. Olha o que a Globo não mostra. Meu pré-treino. Um pedaço de pizza, gente. Essa pizza aqui tá maravilhosa. Atum especial. Atum, cebola e cream cheese. Nossa senhora. Muito boa. Gente, apareceu a gata. Quase 3 horas da tarde. Essa minha câmera tá suja, né? Ou não? Gente, de manhã, deixa eu contar pra vocês, né? Foi tanta correria que eu nem peguei no celular. Fui pra academia, aí cheguei aqui. Nossa, nem foi tanta correria, exagero. Aí a gente veio lavar aqui a área, ó, da casa. Veio dar uma organizada, porque hoje vai chegar uns parentes do casal de amigos nossos e vai vir pra cá. Então a gente meio que deu uma geralzona aqui, sabe? Eu lavei aqui a área toda, inclusive já tá até secando, e a escada, tá? Aí fui correndo tomar um banho, a gente nem almoçou ainda, então tomei um banho, me ajeitei, tô esperando, bora! Esperando o Digníssimo ali fazer umas contas, negócio de trabalho dele, e aí a gente vai procurar um rango agora, né, gente? Quase 3 horas, acho que já é janta. Vocês acham ou não? Ó, dei uma retalhadinha nesse cabelo pra ficar mais bonitinha, tricôzinho da minha loja. Mesma short de ontem. Sinto. E é isso. Bora, né? Continuar o vlog. Quando já se passou metade do dia, basicamente. Fala, Gabriel. Dá um alô. Viemos aqui jantar, basicamente. Basicamente. Já tá boa tarde, né? Já vou almoçar. Quem bebe, vive menos complicado, menos estressado, menos tudo. Almoçamos e, gente, estava muito bom. Eu tinha gravado um take eu falando, só que tinha música no fundo. Daí eu falei, não, deixa que eu vou gravar só os takezinhos mesmo, sem eu falar, né? Aí vocês viram aí que eu pedi um prato de comida, obviamente, né? Eu pedi bife a cavalo, né? Que é o bife com ovo em cima. Arroz, feijão e legumes. Você pode escolher até 3 acompanhamentos. E um suco de laranja, gente, tava muito gostoso, tá? E aí, esse estabelecimento se chama Pizzaria Elite, que agora eles estão atendendo também com marmita, almoço, essas coisas. E se alguém for por minha indicação, fala que foi por minha indicação, tá? Ah, eu vim pela Ana, porque daí eu vou ganhar uma pizza. Ai, gente, vai, né? Vai. Então, fica aqui na Barra Velha, tá? Só você pesquisar aí Pizzaria Elite, que, como eu disse, eles estão atendendo almoço. E à noite tem, gente, a pizza
deles é muito boa, tá? A gente pediu ontem uma de atum especial e baby, tava maravilhoso. E é isso, almoçamos. Inclusive lá é de uma parente nossa, parente minha, né? É um pouco distante, mas é parente, tá? Da Cida, um beijo pra você, Cida. Acho que ela nem vai assistir, nem sabe que eu gravo vídeos, mas fica a sugestão. Aí agora bate aquela moleza, né? Aquela moleza. Aí a gente vai ali no Perequê, ele vai resolver umas coisinhas lá, a gente vai lá. E é isso. Tô aqui, ó, deitada, plena. Vontade de tirar um cochilo, mas não. Não, já era. Resolvemos, barra, né? Ele resolveu tudo que tinha pra... Calma, se você se movimentar, o meu celular caiu um minutinho. Uhum. Tá bom? Vou mostrar as comprinhas, cadê? Aqui, ó. Vou mostrar as compras. É só pra resolver isso, gente. O negócio da praia tá fechado, né? Ele tem vergonha. Não quer aparecer. Ó, o refil do sabonete. A mecha. É dois igualzinho? Dois iguaizinhos, olha. Uau. Essas são as compras. Nem gravei pra vocês, porque chegou na loja e já saiu. Ainda tá vindo uma chuva, hein, meus amores. Viemos aqui no terreno do boy, onde ele tá construindo. E eu vou mostrar pra vocês, gente. Evoluiu muito desde quando eu fui, né? Na verdade, evoluiu muito. Quando eu tava aqui, tava fazendo a estrutura. E agora já tá bem acomodado. Vou mostrar pra vocês. O negócio tá chique. Vou mostrar à primeira vista também. Calma, um minuto. Olha só. Essa vistinha. Nossa, tá ventando aqui em cima, hein, gente? Olha essa vista, galera. Mar todo. A barra. Tudo. Muito lindo, né? Nublou e ventou. E ó, deixa eu mostrar pra vocês. Ali a rua. Aí aqui vai ser tipo a garagem, né? E aí aqui temos a casinha, ó. Vou mostrar pra vocês. Aqui tem a escadinha. E a sandalinha. Aí aqui... Pode registrar sua casa? Não, né? Pode, óbvio. Aqui você entra. Eu não entrei ainda não, gente. Olha que chique. A cozinha. Que já tem os mármore. Olha que chique. Essa aqui vai ser você comprar lá em Curitiba, né? Essas torneiras? Olha que chique ficou essa bancada, gente. Olha essa vista. Imagina que legal. Lava a louça com essa vistinha. Tá assim. Meu digníssimo maravilhoso. Aqui temos o quê? Vamos ver. Oi. Chique! Uma suíte com porta de... Meu Deus! O banheiro... Gente, paguei um pau, hein? Olha! A pia. O box, tudo. O azulejo. Olha que legal, gente. Portinha de vidro, aí você sai aqui e daí tem a área. Área não, como fala? Varandinha, né? Olha que lindo. Oh, ficou da hora, hein? Nossa, amei. Muito linda, gente. Olha só o muro. Olha o tamanhozinho do muro, gente. Olha o tamanhozinho do muro. Pra vocês terem uma noção aqui, ó. Olha como que é inclinado. O terreno vai até lá embaixo, ó. Meu Deus. Ficou muito lindo. Muito linda a casinha, né? O que vocês acharam? Aí ali, naquele corredorzinho que a gente entrou, vai ser a lavanderia. Aqui, ó. Essa é a lavanderia. Coloquei aqui minha blusinha que eu tava ontem, que ela é de manguinha. Como tá um ventinho meio gelado, né? E aí tirei a minha lente também, que já tava começando a me incomodar. Coloquei meu óculos, fazer o quê, né? E peguei um vinhozinho ali pra ir tomando. Não sei se eu falei pra vocês, mas vai vir uns colegas nossos aqui. A gente vai assar uma carninha. Aí eu vou gravar uns takezinhos pra vocês sem som, tá bom? Mas fazer o registro aí. Ok?
porque tem música, né? Bom dia, gente. Dia seguinte. Ontem gravei um tiquinho pra vocês, né? Do churrasquinho que rolou por aqui. Veio uma galerinha, comemos, bebemos. Foi muito bom, gente. Fui dormir, já eram umas 3 horas, 3:30. Mas foi muito legal. Agora já são quase 2 horas da tarde. Eu tinha acordado 10:30. Aí levantei, fiquei um pouquinho no celular e fui dormir de novo. Aí acordei meio dia. Mas é isso, gente, me ajeitei aqui, entre aspas, agora vamos no mercado fazer umas comprinhas, né, e aí eu vou levar vocês junto comigo, tá bom? Então, bora. Yo, I'm like an addict, do I gotta have it? I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it, fuse like a magnet. Lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work 8 hours, I'ma work 9. If the shit tastes sour, you should taste mine. I'ma stay... procurando um cara pra cuidar do jardim, velho. Paramos aqui no Pastel do Zé, que fica aqui na vila, pra tomar o café da manhã, 3 horas da tarde. Gente, me conta aqui nos comentários, vocês conseguem pular? Eu, por exemplo, se eu acordo 3 horas da tarde, eu quero comer um trenzinho de café da manhã assim, sabe? Consegui já almoçar.
E aí pedi um Minas Quente, que é o pão francês com queijo, e uma vitamina D, açaí com banana, que é muito boa. Muito boa, mas... Esperar, né? E, gente, tá um calor. Partiu praia depois, né? Meu tá top. Doideira, né? Ah, você nem mordeu. Feijão Minas, ó. Como é que é o nome, ó? Feijão Minas. Ou Minas Quente. Gente, seguimos aqui, ó. Só colocamos as coisas aqui. A geladeira eu coloquei na geladeira. Vamos aproveitar o tempo e ir na praia, né, gente? Aí depois a gente organiza essas coisas aqui. Tá bom? Então partiu praia, tomar um sol, um bronze, né? Pegar uma corzinha e bora. Meus amigos, já tá noite, curtimos o dia na praia, aí fomos na casa dos nossos colegas e ficamos lá um tempinho. E aí, agora eu coloquei tudo aqui em cima do balcão pra mostrar pra vocês as compras e o valor total também, tá? Não organizei super lindinho pra mostrar pra vocês, mas vai dar pra ver. Vamos começar aqui por essas coisas de sacolão e etc. Aqui tem alface, a gente pegou de duas qualidades. Alface normal e essa alface que ela é um pouquinho mais grossa, que eu esqueci o nome. Aí aqui tem brócolis, um pimentão, um pouquinho de batata e aqui tem alho também, um pouquinho. Aí aqui tem, acho que é coentro e cebolinha, né? Foi o boy que pegou esse daqui. E então dessas coisas foi só isso, tá? Essas coisas de verdura. Ah não, e morango, fruta, né, também. Pegou só uma bandejinha de morango. Aí aqui temos bacon, uma latinha de sardinha, uma barrinha desse chocolate aqui que eu amo, que é muito bom, que eu como no, coloco no pão ou na panqueca de banana, fica muito bom, que ele é 80% cacau, tá? Aí molho de tomate, resolvi pegar desse aqui pra experimentar, que o Edu Guedes sempre faz propaganda, salsarete. Então peguei um desse aqui e um pomarola. E um extrato de tomate elefante, que é o meu favorito da vida. Aí aqui tem um pacotinho de arroz. Um pacotinho de trigo. Duas aveias, né? De flocos finos, que eu consumo todo dia. Consumo todo dia, basicamente. Azeitona. Aí aqui tem esse vinho rosé. Uma caixinha só de leite desnatado. Pra eu consumir, né? No dia a dia, com café com leite. Uma latinha de milho. Aí aqui tem um pacotinho de macarrão parafuso, um de feijão branco e outro de feijão preto. Um pacotinho de queijo parmesão ralado, pão, peguei desse aqui, que é muito bom, australiano, dessa marca Wickbold, que é muito boa. Aí peguei uns temperinhos também, tá, gente? Porque aqui tava sem nada, então peguei aqui um pouquinho do baiano, páprica defumada, chimichurri, orégano e curry. Ah, e lemon pepper, que são os básicos, né?
que eu gosto de consumir no dia a dia. Aí aqui tem bolo de mandioca, que ele já tirou um pedaço, papel higiênico, uma cartelinha de ovos. E aí aqui na parte de higiene, essas coisas, né, limpeza, tem o Al, esse aqui pra limpar o fogão e tal, que eu gosto bastante, que ele é bem cheiroso. Esse Casa aqui que a gente usa no banheiro, né, no vaso sanitário. E esse aqui pra limpar a casa, pra deixar a casa cheirosinha. Tem esse aqui, que ele é o Flores Vermelhas, e lá não tinha o Requinte, que foi a minha colega que me indicou, e ele é muito bom. Mas esse aqui também é bom, tá? Mas eu acho que eu prefiro o Requinte ainda, só que lá não tinha. 2 detergentes. Oh, meu Deus. E aí aqui um Listerine, uma caixinha de sabão em pó e amaciante que ele pegou desse aqui, o Urca. Tá bom? Agora eu vou mostrar os frios pra vocês, que não tem muita coisa não, mas calma aí. Olha, as coisas de geladeira não tem muita coisa não, tá? Mas aqui tem um suco. Isso aqui que ele disse que vai fazer uma feijoada. Fazer de feijoada não, perdão, que ele vai colocar no feijão, que é máscara, gente. Eu não sei o que é isso aqui não, máscara suína. Enfim, ele pegou isso aqui. Aí, queijo, né, que vocês sabem que eu amo, então 10 reais de queijo. Creme de ricota. Ele pegou esse sorvete aqui, napolitano, e o meu iogurte de leite que não pode faltar. Aí a única coisa que tá faltando aqui é o peito de frango. Eu pedi 1 quilo de peito de frango sem osso, tá? Que eu já coloquei no congelador. Ó, deixa eu mostrar a notinha pra vocês. Outra coisa também é que vocês sabem que aqui ele tem 2 casas, né? Então, algumas coisinhas minúsculas ele comprou pra casa de lá da Barra, tá? Que são essas vassouras aqui. É uma pra deixar aqui, outra pra deixar lá. Aí o rodo. E outra coisa que eu também não mostrei pra vocês é esse tal de Toffman. Esse aqui, ó, Toffman, que é uma bebidinha de energia. Aí ele comprou e ele bebeu na hora, tá bom? Mas essa daqui é a lista. Pra vocês verem os preços das coisas, bonitinho. E o preço total, gente, o valor total, ó. R$542,71. E aqui tem umas cervejas também que ele pegou, uma cervejinha que ele bebeu também na hora. E, como vocês viram, a gente não pegou carne, né, só o franguinho ali, e não pegou muita coisa de fruta e verdura, e ficou quase R$600, né, gente? Mas é isso aí. E, gente, vou colocar as coisas aqui no lugar, aí vou finalizar o vlog com vocês aqui. Comecei esse vlog sexta-feira, né, nem sei como é que tá aí pra vocês. Então, vou organizar as coisas aqui, vou tomar um banho, fazer igual o boy, capotar, que amanhã é segundona, né, começa a nova semana por aqui, se Deus quiser, né? Mas é isso, gente, então, vou finalizar o vídeo, espero que vocês tenham gostado, muito obrigada pela companhia, clica no gostei, se inscreve, comenta e até o próximo vídeo. Tchau, ia falar com a Mônica.